E aí, já temos André Santos. Meu, esse é o rei do LinkedIn. LinkedIn King. Uou, man! E aí, Daniel? Porra! Como é Tudo que você firme? Está, meu irmão? Tudo Tô bem, ótimo, graças a graças a Deus. Deus. E aí? Tô até meio constrangido aqui, porque tanta fera falando, né? Eu falei, Ah, caramba, o que que eu vou para! falar com essas feras todas aí? Cara, você é um professor e, cara, eu admiro demais seu trabalho, velho. Para quem não sabe, eu fiz um curso com ele e foi daí que me veio a ideia de trazê-lo como palestrante. O que acontece é o LinkedIn é uma coisa fora de série. Putz, assim, onde que, sei lá, pensar 20 anos atrás, né, André, que você ia conseguir procurar e achar o CEO da Nestlé, saber o nome e sobrenome do cara. Quantos anos ele está naquela função? Qual que foi a função antes que ele trabalhou depois antes? Porra, é um negócio espetacular. Então, não explorar isso. Nós falamos, por exemplo, Moratori, que é um cara novo, tudo, mas ele já tem uma abordagem diferente, gosta de dar umas tacadas, tal. Ele tem um network muito grande. Ele trabalhou na Xerox muitos anos, mora em Alphaville. Então, é assim, ele trabalha um network um pouco diferente. Mas, galera, não tenham dúvida, LinkedIn é um super espaço. Tá aí o mestre, 250 mil seguidores, almoçou com o CEO do McDonald's. Cara, esse cara fez umas puta loucura, dá aula em 10 países. Não, mano, isso é top. Irmão, seguinte, eu quero agradecer demais. Eu vou aproveitar para me despedir do pessoal, que eu vou para casa me revigorar um pouco. E agora é tudo online, né? Então posso ir para casa e daqui a pouco voltar no celular. Muito chique, né, cara? Então vou É aproveitar também verdade. um pouquinho o home office, que eu tô de pé, já tô algumas noites aí preparando todas as coisas, então também tô cansadão. Amanhã eu quero estar bem, mas vai para cima, mostra para essa galera aí como é que a gente prospecta. E quem tiver aí, avise os seus amigos, cara. Essa aula é o masterclass desse cara. É valioso, tá bom? Brother Andre. Tá bom, obrigado aí, Daniel. Quanto tempo eu tenho, Daniel, para... Uma horinha de showtime. Tá bom. Bom, agora, né, o pessoal já deve estar com a cerveja na mão, com o vinho na mão. Sexta-feira já está na hora do happy hour, né? Bom, gente, né? Pois eu já sei. Na verdade, você falou que eu almocei com o presidente do McDonald's, mas não foi só ele, não. Eu almocei com o PC que está aí, que vai falar amanhã, graças ao LinkedIn. A gente se conheceu quando ele estava lá na Samsung, quando ele era head da Samsung. Conheci você através do LinkedIn, você comprou meu treinamento, depois me convidou para fazer parte aqui dessas feras. É, inclusive o Anderson Kohlberg, que falou há pouco, eu já mandei um convite para ele no LinkedIn, já falou, pô, estava te vendo lá, ele já aceitou. É, e já falou que ia me assistir também. Então, assim, o Olha que network no legal. LinkedIn é muito poderoso. Então, eu ouvi vários relatos hoje aí de vocês. A receita caiu, a receita zerou, tá difícil. Para mim também tá difícil. Ah, Quando para, mano. Não, vai, André. Eu ia te pedir dinheiro acabando lá, ó, o evento, porra. né? O que eu ia dizer assim, em março zerou tudo. Ninguém. Eu só dava curso presencial, então eu tive que rebolar aqui, que me virar nos Ah, 30, entendi. pivotar meu modelo, passar tudo para online. Hoje, graças a Deus, está indo bem, mas levei um susto. Então, eu vou mostrar para vocês como é que eu uso o LinkedIn para gerar negócio. E para vocês, principalmente que estão aí em B2B, também podem usar o LinkedIn para gerar negócio e aumentar a receita. Se vocês conseguirem usar alguma coisa do que eu falar aqui para vender mais e gerar mais receita, eu já vou ficar feliz, tá? Então, chamem aí quem precisa, avisa aí para o pessoal quem precisa aumentar a receita prospectando no LinkedIn, que eu vou contar todos os meus segredos agora. Posso dividir minha tela aqui? Boa. Vai, André, vai para cima. Fechado. Então, peraí. Olha, eu queria fazer uma coisa interativa, para não ficar só eu falando. Então, tem o Q&A aí, tem as perguntas, vocês podem ir mandando as perguntas. Eu vou fazer várias perguntas aí ao longo desse bate-papo.
E para ser interativo, tá? Bom, então estamos aqui. Social selling. Como gerar negócios, aumentar sua visibilidade e alavancar a marca no LinkedIn. Tanto a marca da sua empresa, da empresa onde você trabalha, quanto a sua marca pessoal. Você é uma marca, você é um produto. Hoje em dia, né, você tem uma carreira aí de, sei lá, 50 anos, 60 anos, né, que a gente tá trabalhando cada vez mais, né, sem idade para parar. Então, você é uma marca pessoal. Você deve gerenciar a sua marca pessoal, assim como um jogador de futebol gerencia o passe dele, né? Tem épocas que está valendo menos, tem épocas que está valendo mais, né? Assim como um artista gerencia a marca dele. Então, você é uma marca. É importante isso aqui no LinkedIn. Para fazer negócio, quanto mais valorizada for a sua marca, melhor, né? Dificilmente você vai fazer negócio com alguém que tem uma marca pessoal negativa, com uma empresa envolvida em polêmica, né? Você quer fazer negócio com pessoas que você possa confiar, tá? Bom, meu nome é André Santos, eu sou especialista em vendas, LinkedIn, social selling. Social selling é um termo que se usa é você fazer vendas a partir de interações nas redes sociais, que era uma opção assim razoavelmente utilizada antes da pandemia, mas o brasileiro gosta mesmo de quê? Do aperto de mão, do olho no olho, de tomar o café, de almoçar. Com a pandemia, isso aí ficou muito complicado, porque a gente teve que aprender a vender virtualmente, né? Tanto blindar clientes atuais, para eles não fugirem, quanto prospectar novos. Então, nisso, o LinkedIn ele pode ajudar muito. Hoje eu tenho 250 mil seguidores no LinkedIn, mas o meu início foi muito difícil, né? Foi lá em 2017, quando eu comecei a usar o LinkedIn. Para vocês terem uma ideia, eu não sabia nem que dava para fazer negócio na rede. Eu achava que o LinkedIn era só para procurar emprego, né? E lá em 2017, eu tive muito problema porque eu não conseguia fazer nada na rede. Eu escrevia, ninguém curtia, ninguém comentava. Eu gastava um tempão para fazer um artigo, ninguém lia. Eu falava, ah, vou fechar minha conta aqui, que não serve para nada esse LinkedIn, né? Para piorar, eu tenho um problema que é o seguinte, olha quantos André Santos tem no LinkedIn, 40 mil. 40 mil André Santos. Então, era muito difícil, eu não conseguia nem aparecer, né? Aqui, por exemplo, hoje eu apareço aqui em primeiro, mas eu tinha que andar até a página 80 para eu aparecer, né? E eu não tinha nenhuma empresa grande por trás para dizer algo, André Santos da Xerox, André Santos da Canon. Não, não tinha. Então foi bem difícil o começo. Mas valeu a pena investir esses 3 anos na rede, né? Agora, em novembro, eu fui eleito no LinkedIn Top Voice. Top Voice são 25 usuários que o LinkedIn escolhe por ano. São os maiores geradores de conteúdo na rede, tanto em termos quantitativos quanto qualitativos. Então, tem engajamento, curtida, compartilhamento, comentário, mas também eles analisam a qualidade do que você escreve para ver se, né, se é relevante para a comunidade no LinkedIn. Eu até brinco com o pessoal, né, porque se eu conseguir virar LinkedIn Top Voice me chamando André Santos, cara, qualquer um consegue. Basta você ter uma disciplina e um método para seguir, né? E é um pouco desse método que eu quero mostrar aqui para vocês. O que que eu fiz para virar o LinkedIn Top Voice e o que que eu faço para gerar negócio na rede, tá? Eu treinei 18 mil pessoas de 9 países e boa parte deles foi graças ao LinkedIn. Então, por exemplo, deixa eu ver como é que. Argentina é que aqui está tampando, né? Então, Moçambique, eu dei treinamento online, graças ao LinkedIn. Portugal também. O Líbano, eu fui presencialmente em 2018 para 2019, graças ao LinkedIn. O México também. Chile, fui dar curso de LinkedIn no Chile. Então, é uma vitrine para você serviços. O LinkedIn é bem interessante, né? E aí, não importa, eu sei que vocês estão muito na área de impressão,
Eu acredito que você sendo B2B, seu cliente está lá, né? Vocês veem aqui que eu treinei diversas empresas de vários segmentos e funciona, né? O social selling funciona. Funciona até para mim, que sou empresa de um só. Vou mandando as perguntas aí no chat, tá? Deixa eu ver se já tem alguma pergunta aqui. Que eu vou respondendo. Q&A, vamos ver os Q&A aqui, ó. Por enquanto não tem pergunta. Peraí. Ah, dismissed, open. Vocês podem mandar as perguntas aí, tá? Bom, vamos lá. Uma coisa que o LinkedIn é muito bom é de você acessar decisores. Tem uma pesquisa da McKinsey que fala que 82% dos decisores são propensos a fazer negócios com você no LinkedIn. Então, você fala com o decisor e ele te responde. Então, de cada 10 que você fala, por essa pesquisa, 8 respondem. E é o que acontece comigo mesmo, né? Então, por exemplo, aqui o Marco Stefanini é CEO de uma empresa de 25 mil pessoas em 40 países. Eu mandei uma mensagem para ele. Oi, Marco, tudo bem? Você quer participar de uma live comigo no LinkedIn como meu convidado? Então, aí eu pensei, esse cara nunca vai me responder, né? O cara tem que olhar para 25 mil pessoas, por que ele vai responder para mim? Respondeu, aceitou, fizemos a live. Mesma coisa com Rodrigo Caselli, do Grupo Avenida. Eu já fiz live, umas 30, 40 lives aí com os CEOs e influenciadores para compartilharem, né, experiências de vida, de mercado, dicas de venda, dicas de liderança. E eles são muito abertos a fazer, né? Agora, é claro que tem formas e formas, né, de você abordar. Tem, assim, abordagens muito invasivas, né? Olha, eu vendo isso, quer comprar? Vamos conversar? Costumam dar pouco efeito. Se a abordagem for menos invasiva e for mais personalizada, aí o decisor responde lá, né? Por exemplo, ó, com essas técnicas que eu vou mostrar aqui para vocês, eu consegui crescer 250 vezes em 3 anos. Eu não estou falando isso para me gabar, para alisar meu ego, nada disso. É para mostrar para vocês que é possível. Todas as pessoas têm condição de ter sucesso no LinkedIn. Eu tiro por mim, né? Eu tinha 1.000 conexões há 3 anos atrás, então eu cresci 250 vezes. Hoje eu dei uma olhada em quem. Tem um gráfico lá no LinkedIn que mostra quem viu seu perfil nos últimos 90 dias. E apareceram que 60 mil pessoas viram meu perfil. Foi a primeira vez que eu cheguei nesse número. Então, quanto mais gente tiver vendo o seu perfil na rede, mais negócios você vai fazer. É diretamente proporcional. Tá? Opa, já chegou uma pergunta aqui. Da Daniela Castro. André, eu vou fazendo as perguntas durante para ficar dinâmico, tá? André, gostaria de saber se você enfrentou a questão de queimar contato abordando pelo LinkedIn, não pelos meios comuns, como clubes, golfes, etc. Muito boa pergunta, Daniela. Olha, no início queimei sim, porque eu fazia a abordagem de forma errada. Eu já ia com muita sede ao pote, eu já ia direto dizendo: olha, eu faço isso, minha empresa faz aquilo, eu vendo produto A e B, custa tanto, quer comprar? E a pessoa, obviamente, que não ia responder, porque ela tem muita coisa para fazer. Quando eu percebi que isso era um tiro no pé, eu comecei a personalizar a minha abordagem. E aí, em vez de, aí eu não queimava mais o contato, né? E aí, o que que eu fiz? Eu passei a. Ao contrário, fiz muitos amigos, inclusive o próprio Daniel aqui, mas eu, o organizador, né? Então, a gente vai, começa a bater um papo ali informal, é um bate-papo e a coisa naturalmente acontece. Eu diria até hoje, Daniela, que é o contrário. Se você fizer uma abordagem educada, elegante, bem tranquila, deixando a pessoa do outro lado bem à vontade, você não só não queima, como você cria uma conexão bem forte com a pessoa do outro lado. Então, o LinkedIn, ele é o golfe 2.0, né? Ele é a forma atual de você jogar golfe, né? O que que você falou aqui? Teve uma outra, você falou golfe, clubes, eventos, etc.
O LinkedIn é a forma atual de você fazer um golfe virtual, de você fazer um happy hour virtual, né? Ontem eu fiz um post, me escreveu um presidente de uma empresa bem grande, falou assim: "Poxa, André, aquele post que você escreveu, eu me identifiquei com ele. Vamos tomar um café virtual aí semana que vem? Vamos. O que que vai vir aí? Não sei se é negócio, não sei se é só para trocar uma ideia, não sei, mas enfim, poxa, eu vou conversar com o presidente de uma grande empresa, então no mínimo vai ser legal esse papo. Então, o LinkedIn é uma fonte riquíssima de networking. Pedro Henrique Nogueira, é possível fazer essa abordagem elegante e personalizada com robôs? Olha, obrigado pela pergunta, Pedro. Eu não recomendo isso por duas razões, tá? Primeiro que o LinkedIn, quando você abre uma conta no LinkedIn e você assina, li e aceita os termos de uso da rede, que ninguém lê, né? Só, ah, sim, vai. Eles proíbem qualquer tipo de automação. Eu conheço pessoas que tiveram a conta bloqueada definitivamente, tinham lá, sei lá, 20, 30 mil conexões, perderam a conta, tiveram que começar do zero, porque usavam robôs. Então, o LinkedIn proíbe terminantemente o uso de robôs. Ah, mas muita gente usa, muita gente manda mensagem, porque não dá para fazer isso manualmente. Eu sou contra isso, né? Não use robôs. É melhor você pegar uma pessoa para te ajudar lá com volume no LinkedIn, do que você automatizar. Não recomendo isso. Essa é a primeira razão. A segunda razão pela qual eu acho que não dá para fazer com robô é que é difícil personalizar, né? Eu recebo diariamente dezenas de abordagens no LinkedIn e fora dele também, né, por e-mail. Eu tenho certeza que é um robô, porque é a coisa muito muito mecânica, sabe? Não dá para você personalizar. Quando você personaliza, Pedro, você vai lá no perfil da pessoa, você vê, né? Então, por exemplo, eu acabei de mandar um convite para o Anderson. O Anderson Kohlberg falou agora de 5 a 5 e meia, diretor comercial na NDD. O que que eu falei? Poxa, Anderson, veio agora a sua palestra. Eu sou o próximo. Foi bem legal. Aceita o meu convite aí, vamos trocar figurinha? Então, assim, como é que o robô vai personalizar isso, né? Não dá. Então, eu prefiro fazer menos abordagens e converter mais do que mandar 100 robotizadas ou padronizadas e não fechar nada, né? É assim que eu tenho feito. Não sei se faz sentido para você ou não, Pedro. Vão mandando mais perguntas. Ó, tem mais uma aí. Ah, não, essa aqui já foi, né? Tá. Tá, ok. Aí, à medida que vocês forem mandando aqui, eu vou abrindo. Bom, então é possível, basta vocês abrirem as portas certas. Então, eu queria que vocês escrevessem aí. Agora, eu acho que é no chat, né, que escreve. Vamos ver cadê o chat. Qual é o seu maior objetivo no LinkedIn? Então, primeiro vocês escrevam aí no chat. Qual é o seu maior objetivo no LinkedIn? Vamos lá. Pode ser o quê? Fazer negócio, trabalhar minha marca pessoal. Pode ser vender, acessar decisores, ser reconhecido como especialista. Enquanto vocês estão escrevendo aí, vão escrevendo aí no chat. Apareceu mais uma pergunta aqui do. Do Pedro já respondi. Tiago, André, mesmo fazendo parte de uma empresa eventualmente reconhecida, para quem busca iniciar e evoluir no LinkedIn, é altamente recomendável investir primeiramente na página pessoal para depois começar a abordar e adicionar usuários, correto? Correto, Tiago, é isso mesmo. Primeira coisa que você tem que investir é no seu perfil pessoal, vai ter que estar completo. Eu vou falar disso daqui a pouquinho.
É o primeiro passo. O novo cartão de visitas é o perfil. Se você for um profissional excelente, imagino que você seja, porque senão você não estaria nem aqui hoje, né? Com certeza você é um profissional excelente. Mas se o seu perfil não tiver altura de quem você é, a pessoa vai olhar e vai dizer: ah, não senti muita confiança no Thiago, não. Vou pular, não vou comprar dele, não. E essa decisão dura segundos, poucos segundos. Então, realmente, você precisa investir primeiro no perfil. Aí você começa a abordar. Porque se você abordar com um perfil ruim, incompleto, o cara vai olhar no seu perfil e não vai sentir confiança, nem vai aceitar seu pedido de conexão, tá? Então, essa aqui, ok. Então, vamos lá. Qual é o seu objetivo aqui no LinkedIn? O Diego está dizendo receber contatos do RH. Então, imagino que o Diego queira uma recolocação. Luciano, fazer network, entender as tendências de mercado e atualizações. Perfeito. Quem mais? Ó, o Augusto. Ih, tem um monte aqui, peraí. Vamos lá. Obrigado, PC. Você também é um fera. Ó, o Pedro Henrique está falando gerar leads e converter em negócio. Meu também, Pedro. É conseguir contatos relevantes visando levantar leads. É o meu também, Walter. O Augusto Sérgio está falando aumentar o networking para alavancar naturalmente bons negócios com o perfil do meu cliente. Perfeito. Mais algum objetivo? O meu objetivo é muito parecido com o de vocês. É networking, negócio, ser reconhecido como especialista na minha área de atuação, deixar minha marca, né? Deixar a marca aí e ser uma referência na minha área, para que as pessoas. Na verdade, eu estou no mesmo negócio de vocês, né? Eu ouvi várias palestras aqui, vocês não vendem impressão, né? Vocês resolvem a dor, vocês vendem uma solução para resolver um problema, eu também. Eu também vendo uma solução para resolver um problema. Agora, me diz aí, o que que impede vocês hoje de alcançar? Né? Então, por exemplo, vamos lá, o Pedro Henrique falou, tá, eu quero gerar leads e converter em negócios. Pedro, o que que te impede de alcançar isso hoje no LinkedIn? O Walter, quero conseguir contatos relevantes visando levantar leads. O que que te impede hoje de conseguir isso, Walter, hoje no LinkedIn? Augusto, o que que te impede hoje de aumentar seu network e alavancar naturalmente bons negócios? Por exemplo, o que que me impedia antes? Meu perfil era muito ruim, incompleto. Vocês terem uma ideia, minha foto de perfil era um cara, eu com um amigo meu me abraçando. Eu cortei a foto, ficou a mão dele assim atrás do meu pescoço. Meu perfil era muito ruim no LinkedIn, isso me impedia. Outra coisa é que eu abordava decisões de uma forma muito invasiva, isso também me impedia. Eu não sabia o que eu ia escrever no LinkedIn, isso também me impedia, tá? Então, o que que impede vocês aí? Enquanto vocês estão respondendo, tá? Eu vou avançando e mostrando alguns números aqui do LinkedIn, tá? Opa, veio uma aqui, ó. Vamos aqui para o chat. Peraí. Falta de uma melhor estrutura e conhecimento da utilização da plataforma. Visto vícios mais antigos de outras plataformas. É verdade, Walter. As outras plataformas têm o Facebook, tem um mecanismo, o Instagram tem outro, o TikTok tem outro. Cada uma é um negócio diferente. E aí no LinkedIn a gente tem que resetar. Eu falo que eu tive que desaprender para reaprender. O Augusto Sérgio está falando que falta explorar outros recursos da plataforma. O LinkedIn tem muitos recursos da plataforma. Coisas que a gente nem imagina, né? Vou mostrar algum deles para vocês. Primeiro, o LinkedIn é um oceano azul.
A rede tem 722 milhões de usuários em mais de 200 países. O Brasil é o quarto maior país da rede. A gente está atrás dos Estados Unidos, Índia e China. Então, nós somos o quarto maior mercado do mundo, somos 46 milhões de usuários, 2 milhões de decisores e 400 mil empresas no Brasil. Gente, é muita gente. Se eu fizer negócio com 1% de 400 mil empresas, dá 4 mil. Ah, não, tá bom, é muito. Eu vou fazer negócio com 0,1%, dá 400. Caramba! 0,01% dá 40 empresas. Então, assim, é muita gente boa. E o LinkedIn já ganhou um prêmio várias vezes, 4 vezes seguidas, da rede social mais confiável do mundo. Por que que ela ganha esse prêmio? Porque você sabe qual é o nome da pessoa, o sobrenome, qual é o cargo, qual é a empresa, quanto tempo ele está lá. Então, são leads muito mais confiáveis do que outras redes sociais. Só para vocês terem uma ideia, o Ponce está falando aqui, saber o que é relevante e o que é dispensável. Ponce, vou te K12 mais Ponce, vou mostrar aí para vocês daqui a pouquinho. O que que é relevante? Eu apanhei 3 anos para aprender. Vocês não precisam apanhar 3 anos. Eu já vou passar para vocês o caminho das pedras para vocês fazerem negócio no LinkedIn, tá? Algumas curiosidades sobre a plataforma. O LinkedIn nasceu em 2003, então ele vai fazer esse ano 18 anos de idade. Já vai ganhar a maioridade. A Microsoft comprou o LinkedIn em 2016 por 26 bilhões de dólares, né? Muita grana, e o que ela pagou, ela já ganhou em o lucro que o LinkedIn deu de lá para cá, já está compensando e muito para a Microsoft, né? Quem acha que a principal função do LinkedIn é arrumar emprego, se enganou. Eu também me enganei, né? Lá atrás. Hoje o LinkedIn tem 15 vezes mais impressões de conteúdo, ou seja, são 9 bilhões de impressões por ano do que anúncio de emprego. Então, o anúncio de emprego é o segundo motivo pelo qual as pessoas usam o LinkedIn para arrumar emprego. A primeira não é isso, a primeira é gerar conteúdo, interagir com o conteúdo, porque o conteúdo gera negócio. O LinkedIn, segundo a HubSpot, é 277% mais eficaz para gerar leads do que outras redes sociais, porque os leads são muito confiáveis no LinkedIn. Você sabe quem é, né? A pessoa não está ali no apelido. Você tem ali o nome completo da pessoa. 92% das empresas Fortune 500 usam o LinkedIn. 55% dos decisores usam conteúdo para contratar fornecedores. Veja como é importante você gerar conteúdo no LinkedIn. 55% dos decisores usam o seu conteúdo para tomar uma decisão se ele vai contratar você ou o seu concorrente. Ou seja, praticamente um em cada dois decisores toma decisão com base no seu conteúdo. Se o seu conteúdo for bom, ele te escolhe. Eu vivo isso na pele, tá? Muita gente me escolhe porque acompanha e segue meu conteúdo. Vendedores que compartilham conteúdo têm 45% mais chance de aumentar suas vendas com base nos números do LinkedIn. Então, é uma rede muito poderosa. Vocês sabiam disso, gente? Digita aí para mim no chat se vocês conheciam aí esse potencial da rede. E o que que tá bom, André? Agora chega de enrolação e é o seguinte: o que que você faz, o que que você recomenda fazer no LinkedIn para gerar negócio? E alavancar a sua marca pessoal e a marca da empresa onde você trabalha. 5 passos, muito simples, não quer dizer que não dá trabalho, ao contrário, dá trabalho para caramba, mas compensa, tá? Os 5 passos são: se quiserem, tirem inclusive um print da tela aqui. Que eu vou explicar cada um deles. Perfil, rede, interação, conteúdo, decisores, tá? Então vamos falar de perfil. Espera aí que apareceu uma perguntinha aqui.
Ponce, eu não sabia de todos, mas entendi o valor do conteúdo. Legal, Ponce, exatamente. Conteúdo é rei no LinkedIn, é importantíssimo. O Walter está falando. Opa, peraí que apareceu um monte de coisa aqui no chat. Explorar os recursos. Ó, o Pedro Henrique falou que não conhecia. O Walter Moretti disse que não fazia ideia. O Celso também falou que não. Tiago Cardoso, números são absurdos, não imaginava. Nem eu, Tiago, quando eu entrei lá em 2017, nem era tudo isso, mas eu já fiquei assustado, né? Gente, eu tô deixando dinheiro na mesa aqui no LinkedIn. Eu só tinha um network offline, não tinha um network online. Não conhecia. Na verdade, meu LinkedIn está bem desatualizado. Então, Vandir, tá na hora. Pega essas dicas que eu vou passar para você atualizar o seu LinkedIn, tá? Beleza. Peraí, que eu acho que alguém escreveu mais alguma coisa aqui. Realmente o alcance é absurdamente grande. É, e o alcance é muito grande mesmo, tá? É, eu consegui, deixa eu até ver aqui, mostrar para vocês um número. Ó, o alcance orgânico do LinkedIn é absurdo. Olha o que eu consegui em 2 anos, 2 anos e meio usando a plataforma. 250 mil seguidores, 81 milhões de visualizações, tudo orgânico, sem gastar R$ 1 anúncio patrocinado. 3 milhões e meio de curtidas, 100% dos meus negócios na rede, 81 mil curtidas e 1 milhão, 1,7 milhões de views em um único post. E ganhei o prêmio de LinkedIn Top Voice 2020. Então, para você gerar conteúdo orgânico, não tem uma rede melhor do que o LinkedIn. Vamos ver que veio outra pergunta aqui. É, Juscelio, mas é bom você se logar, sim, porque tem muita. Ainda mais agora, né? A gente não está podendo sair visitar cliente. A forma de você blindar cliente e alcançar novos é usando o LinkedIn. Pelo menos é isso que eu faço e tem dado muito certo, né? Então, deixa eu mostrar para vocês os 5 passos. Primeiro passo é o perfil. Você precisa ter um perfil atrativo e completo. Então, deixa eu abrir o meu perfil aqui para dar uma ideia para vocês dos campos principais do perfil. Tá? O primeiro, ó, isso aqui tudo é mensagem que está pipocando. Isso porque eu limpei várias mensagens agora, pouco antes de entrar aqui com vocês, né? Ó, já tem aqui várias mensagens para eu responder. Então, quais são os principais campos do LinkedIn? Primeiro, a foto. Você tem que ter uma foto profissional, de frente, com sorriso, mesmo que seja um sorriso leve, né? Perfis com fotos são visualizados até 27 vezes mais do que perfis sem fotos, né? O banner é importante. Então, por exemplo, você entra aqui no meu perfil, vê que treinando times campeões de vendas e marketing. Social selling, vendas no LinkedIn, Sales Navigator, marca pessoal, employer branding. Eu sou o LinkedIn Top Voice. Então, você já vê aí em 5 segundos o que eu faço e o problema que eu resolvo. Então, eu recomendo que no seu perfil você tenha um banner que pode ser um banner da própria empresa onde você trabalha, ou um outro banner que você cria. Vai lá no Google, cria lá um banner. Tem um site muito bom para criar banner, que é o canva.com. Canva.com, né? Para você estar muito claro aquilo que você faz, né? Depois tem o seu nome, né? E aqui o título é muito importante, né? O que eu coloco no título? LinkedIn Top Voice, treino times em vendas, social selling. Eu boto aquelas palavras-chave que vão me ajudar a ser encontrado na rede. Então, é importante vocês colocarem aqui as palavras-chave. Bota o seu cargo e bota também que problema você resolve, tá? Se você depois quiser, com calma, ir no meu perfil, ver como é que eu faço, é só digitar linkedin.com/in/AndréSantosTreinamentos.
Inclusive, você pode me mandar mensagem lá que eu respondo, tirar dúvida, né? Então, o meu perfil lá é André Santos Treinamentos. Bom, depois do nome, do título, vem o sobre. Antigamente, gente, o pessoal botava a cópia do currículo aqui. Não é mais, tá? Isso aqui tem que ser tipo Shark Tank. Tem que ser o pitch de vendas em 30 segundos, você vender sua marca pessoal e vender a sua empresa, né? Então, o que que eu recomendo você botar aqui no sobre? A sua paixão ou motivação, porque o que conecta no LinkedIn não é o técnico, é o emocional, é o humano. Então, qual é a sua paixão ou motivação? Né? Eu boto aqui, sou apaixonado por gente. Treinar e desenvolver pessoas é o que me faz acordar com brilho nos olhos. Então, eu já conecto com a pessoa. Depois eu conto, falo um breve histórico profissional, mas não é muita coisa, não, é só breve. O meu até que está muito, três parágrafos, eu reduziria até para dois ou para um. O que eu faço? Cursos e clientes, né? Fale comigo. Como é que você fala comigo? Inbox, WhatsApp ou e-mail? Então, essa aqui é a parte do sobre. Outra parte muito importante que pouca gente usa é a seção em destaque. Aqui você pode botar publicações. Ó, fiz essa publicação ontem, eu alcancei 250 mil seguidores, deu 3.500 curtidas. Tá? Aqui foi um post que eu fiz que deu 81 mil curtidas. Né? Aqui, quando eu virei Top Voice, LinkedIn, eu fiz um artigo. Ó, 2.770 curtidas. Aqui foi uma outra publicação, deu 1.900, quase 2.000 curtidas aqui. Ou seja, eu vou botando provas sociais de quem eu sou eu, né? Hoje em dia, no digital, não basta você falar, ah, eu sou bom, eu vendo isso, eu vendo aquilo. Você precisa botar provas. Então, por exemplo, o que vocês podem botar aqui nessa seção em destaque? Fotos dos seus produtos, vídeos, demonstrações do seu produto, depoimentos de clientes satisfeitos com o que você faz, fotos suas com o time, claro, né? Antes da pandemia, aqui para mostrar sua carreira. Você não necessariamente não precisa botar só pontos da sua carreira atual. Você pode botar documentos, fotos, vídeos, entrevistas, etc., de outras empresas, inclusive por onde você passou. Isso aqui é muito importante. Então, assim, esses são os campos mais importantes: foto, banner, título, né? A empresa onde você trabalha, onde você estudou, o sobre, a seção em destaque. Depois vem a sua experiência em cada emprego, e eu recomendo que você coloque o máximo possível de fotos, vídeos, projetos que você implementou, clientes que você alcançou. Para quem for ver o seu perfil, veja realmente a sua contribuição aí durante as empresas que você passou, né? Aqui embaixo vem essa parte de competências e recomendações. Então, você bota as suas principais competências, pode botar até 50 competências para as pessoas votarem nas suas competências. E embaixo tem recomendações, né? Então, ó, eu recebi 67 recomendações. Dica: todo cliente que se atender, se ele ficou satisfeito, pede para ele botar uma recomendação. Ex-colegas de trabalho, chefes, colegas atuais, fornecedores, peçam recomendações. Quanto mais recomendações você tiver, mais valiosa a sua marca pessoal, tá? Então, esse aqui foi o primeiro item, que é o perfil. Tem uma pergunta aqui. Ah, não, o Juscelio está falando, com certeza, beleza. Deixa eu ver se aqui no chat tem alguma coisa. Não, acho que por enquanto não. Beleza. Então, primeiro é o perfil. Segunda, isso aqui é um guia, tá? Um guia passo a passo para você implementar. Amplie sua rede e influencie o mercado. O que é ampliar a rede? É convide pessoas. Convide pessoas. Pessoas da sua área de atuação, pessoas do seu mercado. Pessoas que podem te ajudar na carreira, clientes, fornecedores, clientes atuais, clientes potenciais, convida, né? Então, define uma pessoa importante, define assim, uma persona para você convidar.
Então, por exemplo, se eu digitar aqui diretor comercial, que normalmente é com quem eu converso, ó, vamos ver aqui, ó. Quantos diretores comerciais tem no LinkedIn? 410 mil. Ah, é muita coisa. Tá bom, São Paulo e região. Quantos diretores tem São Paulo e região? 59 mil. Ah, mas André, é muita coisa. Tá, eu vou convidar quem é a minha primeira conexão. Vamos lá. 1.900. Tá, eu quero então só quem trabalha na Cielo. Ah, tenho quatro diretores comerciais, São Paulo e região, primeira conexão que trabalha na Cielo. Aliás, eu vou botar aqui segunda conexão, porque eu vou convidar, né? Ó, 25. Então, posso mandar um convite, ó. Vou pegar aqui o Tiago. Né? Adicionar nota, Thiago. Tudo bem? Sou LinkedIn Top Voice e escrevo para 250 mil pessoas sobre social selling e marca pessoal. Vamos nos conectar? Abraços, André. Pronto, foi aqui e mandei. Então, comecem a adicionar pessoas dos seus grupos de interesse para você crescer. Quanto maior for sua rede, mais você vai influenciar o mercado e mais os negócios você vai fazer. Aí tem uma pergunta aqui do RRHDRRH. Profissionais que ocupam uma posição parecida com a minha, em empresas que atuam no mesmo segmento ou concorrentes. Normalmente aceito conversar sobre oportunidades no mercado, não é ético? Eu não vejo nenhum problema. Eu tenho vários profissionais que também dão curso de vendas, como eu, que também dão curso de social selling, como eu. A gente troca ideia, pergunta como é que está o mercado, como é que está indo. Eu não vejo problema, né? Inclusive, várias indicações que eu tive foram de pessoas que justamente eu fiz esse relacionamento e as pessoas falaram assim, poxa, André, eu estou com a agenda cheia, não vou conseguir ir para tal lugar, você pode ir no meu lugar? E às vezes, se eu não consigo atender, eu repasso, né? Então, cria-se um relacionamento bom, não vejo problema, não. Claro que você não vai compartilhar estratégias, segredos né, da empresa, estratégias que você não deve compartilhar. Mas para fazer networking, para saber como é que está o mercado, até para você ser mais visto pelo mercado, né? Da sua própria empregabilidade. Ok? Bom, o terceiro passo é fazer interações inteligentes. O que é uma interação inteligente? É você quebrar o gelo. Então, por exemplo, eu pedi conexão para uma pessoa, né? Ó, vou dar um exemplo aqui, ó. Vamos lá. Eu pedi conexão para uma pessoa. A pessoa foi lá e aceitou conexão. Agora vamos. Ó, quer ver? Teve uma aqui. Pá, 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 pá. Eu acabei de fazer isso. Ah, tá aqui, ó, Giovana. Eu mandei uma conexão para ela hoje e agradeci. Oi, Giovana, tudo bem? Grato pela conexão. Como vão as coisas por aí? Oi, André, tudo certo, obrigado. E por aí? Eu ainda não tive tempo de responder, mas eu vou responder. Então, essa interação é muito rica, porque você quebra o gelo e a pessoa passa, deixa de ser uma conexão fria e vira uma conexão morna. E talvez, se você conseguir marcar um bate-papo com ela, ela vira uma conexão quente, né? Então, é importante quebrar o gelo. Agora, se eu vier para Giovana já querendo vender, já querendo oferecer alguma coisa, ela sai correndo, porque as pessoas não estão em rede social para comprar, elas querem interagir. Agora, depois que a conexão é fria, virou morna, aí talvez você já possa iniciar um bate-papo de negócio. O outro é gerar conteúdo. Gere conteúdo com alto engajamento, tá? Vou dar uns exemplos de conteúdo que eu gero. Esse aqui foi essa semana. 250 mil seguidores, ganhei um brinde do LinkedIn lá de Top Voice.
Deu 3.300 e poucas curtidas e 104 mil visualizações. É, mais ou menos 1% dessas curtidas eu recebo inbox, que é uma é como se fosse um WhatsApp dentro do LinkedIn. Então, 30 mensagens inbox. E já marquei várias reuniões de negócios, pelo menos umas 10 reuniões, para falar de negócio em função dessas mensagens. Outro exemplo, eu contei uma história quando eu fui dar um treinamento na Argentina e não sabia falar nada de espanhol, fui lá tremendo, mas deu tudo certo, né? Esse deu 4 mil curtidas e 200 mil visualizações. Também recebi 40 mensagens e dessas 40, aí umas 15 viraram negócio. Tá? Então, conteúdo gera negócio. Por que que gera negócio? Porque a pessoa gosta do conteúdo, clica aqui, cai lá no meu perfil, ele vê, revira a minha vida de ponta cabeça, gosta e vai lá e escreve. Então, é natural. O conteúdo gera negócio. Esse aqui foi um rapaz que veio aqui em casa, eu moro em Atibaia, aqui no interior. E ele perdeu o emprego na pandemia. Foi vender salgadinho de porta em porta. Eu fiquei tocado com aquilo e resolvi fazer um post com a foto dele com salgadinho. Bom, o post deu 26 mil curtidas, ele fez 7 entrevistas e arrumou emprego em 3 semanas. Aí eu falei para ele, aí me ligou, André, arrumei emprego. Eu falei, beleza, faz uma coisa, tira uma foto sua com a camiseta e o notebook da empresa, eu vou fazer um post, um outro post dizendo que você arrumou um emprego, né? Então ele veio aqui dia 24 de setembro, dia 13 de outubro ele já estava recolocado. Esse post, o primeiro deu 20 e poucos mil, esse deu 44.600, quase 1 milhão de visualizações, né? Então aí você fala assim, André, mas como é que você fechou o negócio? Você não está falando nada do seu trabalho, você só está falando de outra pessoa. Imagina 1% de 44 mil te escrevendo, né? Que dá 400 mensagens. Você recebe 400 mensagens. Se 40 virarem negócio, está ótimo, né? Então, conteúdo gera negócio. Pense aí o que que você pode escrever, o que que você pode falar no LinkedIn. Impressão, tecnologia, falar sobre o seu mercado, falar sobre como é trabalhar no home office, que às vezes é fácil, às vezes é difícil. O que você pode falar? Que ideia você pode gerar de conteúdo? Vamos ver aqui se tem alguma pergunta. Ainda não. Então, gente, conteúdo é essencial para você escrever. O que eu recomendo aqui em conteúdo? Primeiro, crie uma linha editorial. Ou seja, defina aí entre um e três temas-chave para você escrever no LinkedIn. Depois, defina uma grade de quando você vai escrever. Então, você pode falar o tema A na segunda, o tema B na quarta, o tema C na sexta. E você vai escrevendo com regularidade. É melhor você começar aí com uma, duas vezes por semana, depois sobe para três, depois sobe para quatro, até que você vai estar escrevendo todo dia. O importante é a consistência e a regularidade. Aqui no quinto item é abordagem de decisores, tá? O que que eu recomendo? Ó, eu vou abrir meu coração aqui para vocês. Quando eu fazia cold call, né, ficar ligando para quem você não conhece, eu achava aquilo horrível, né? Até hoje eu acho, porque você vai ligar para uma pessoa que você nunca viu para vender, era muito estranho para mim. Eu tinha que ligar aí para 50 pessoas para uma topar falar comigo. É, hoje no LinkedIn, de cada 10 que eu abordo, 8 respondem. Dos 8 que respondem, 6 topam conversar. Dos 6 que topam conversar, entre 3 e 5 fecham. Então, eu tenho aí uma conversão de 30% a 50% no LinkedIn, que é muito maior do que eu tinha antes, tá? O que que eu recomendo na sua abordagem? Primeiro, faça uma abordagem personalizada. Não use robô, não use copy-paste, personalize a abordagem. Ah, André, como é que eu faço isso? É simples, você vai lá no perfil da pessoa, vê o que que ela gosta, o que que ela escreve, os artigos que ela publicou, o que que ela curte, que tipo de publicação ela curte. Por ali você vê, poxa, fulano, tudo bem? Eu acabei de ir no seu perfil, vi que vocês estão contratando, né? Vocês estão crescendo, que legal.
vamos bater um papo. A gente também está crescendo por aqui. O que que você acha? Pede conexão para ele. Aí ele começa a bater um papo. E aí, no meio da conversa, vai surgir naturalmente. E aí, o que que você faz? Ah, eu ajudo empresas como a sua a crescer também. Ah, é legal, a gente está crescendo. Como é que você ajuda a crescer, a empresa a crescer? Ah, reduzindo o custo e automatizando tais coisas. Quer bater um papo? Se a pessoa quiser bater um papo, o papo não é dentro do LinkedIn, o papo é fora do LinkedIn. Então, no LinkedIn é uma conexão fria, você começa a conversar com ela, ela vira uma conexão morna. Daqui a pouco você fala, ela fala assim: pô, quero bater um papo com você. Tá bom, vamos marcar então um Zoom semana que vem. Aí você sai do LinkedIn e a conversa é fora do LinkedIn. Faz sentido para vocês? E aqui tem uma pergunta. Tiago, André, devemos aceitar a conexão de qualquer um? Ou seja, o número de conexões é importante, mesmo que não seja decisores ou de segmentos totalmente diferentes, seu potencial de negócio? Ótima pergunta, Tiago. Olha, tudo na vida tem seus prós e contras, né? Eu, quando comecei no LinkedIn, eu tinha pouquíssimas conexões. Então, eu aceitava todo mundo que você imagina. Do CEO ao estagiário, faxineiro, garçom, gerente, diretor, todo mundo. Qual foi a vantagem e a desvantagem disso? A vantagem é que eu cresci rápido, né? A desvantagem é que tinha muita gente ali que não ia me ajudar na carreira, não ia comprar nada meu, né? Então, era assim, era volume e um pouco menos qualificado. Agora, você pode adotar uma outra estratégia. Não, eu só vou aceitar quem for CEO, diretor, o pessoal que está na empresa que é meu público-alvo. Você vai ter uma rede mais qualificada, mas você vai crescer mais devagar, né? Por que que é importante você crescer? Porque você escreve alguma coisa, quanto maior for a sua rede, mais as pessoas vão te ouvir. Então, se você tiver pouca gente na sua rede, vai repercutir pouco aquilo que você fala. Então, o que que eu recomendaria? Você não ser tão exigente assim com a ver os convites com que ali os convites e crie alguns critérios, né? Olha, essa pessoa pode ser que vire meu cliente? Pode, então vou aceitar. Não, ela não vai virar meu cliente, mas eu conheço porque eu já trabalhei com ela há 10 anos atrás. Ah, então eu vou aceitar porque não vai virar cliente, mas ele é uma pessoa conceituada no mercado e pode ser que seja interessante ter essa pessoa na minha rede, né? Joga ali, né? Ou então, eu fui com a cara da pessoa, não atende nenhum critério, mas eu vi a foto, gostei, vou aceitar. Então, eu sou bem democrático com aceite. Tem gente que é mais exigente, que só aceita quem conhece. Não, se o cara tiver uma boa foto, um cargo que esteja dentro do meu público-alvo, e eu acho que posso fazer networking, negócios, trocar experiências, aprender com aquela pessoa, eu aceito. Aceito numa boa. Então, gente, basicamente, ó, deixa eu mostrar para vocês o que que. Isso que me fez virar um LinkedIn Top Voice. Eu segui esses 5 passos aqui, todo dia. Isso é o que me faz fechar negócio na rede, né? Ah, André, mas eu não tenho tempo. Tempo é prioridade. Então, tudo que a gente tem prioridade, a gente arruma tempo, né? Quero viajar, vou guardar dinheiro. Quero emagrecer. Vou caminhar todo dia meia hora. Tudo que é prioridade, a gente arruma tempo. Então, se você quer fechar negócio no LinkedIn, ser reconhecido como um especialista, ter a sua marca pessoal forte, alavancar a marca da empresa, você precisa investir tempo no LinkedIn. Pelo menos 1 hora por dia. Fica aí, 20 minutos de manhã, 20 minutos na hora do almoço, 20 minutos, no final do dia, né? E você vai. Ó, 10 minutos eu vou melhorar o meu perfil. 10 minutos vou mandar convite. 10 minutos vou dar boas-vindas para quem aceitou, puxar um papo, quebrar o gelo. 10 minutos vou gerar conteúdo, né? 10 minutos, não, aí não dá para abordar o decisor em 10 minutos, porque só para você ir no perfil dele pesquisar
e mandar uma abordagem personalizada para ele leva pelo menos uns 20 minutos ou meia hora por abordagem, para ficar boa, né? Para ficar personalizada. Claro, se você mandar massificado, você manda em 1 minuto, mas eu prefiro fazer abordagem personalizada. André, muitos como eu tiveram que recorrer aos aplicativos de mobilidade para ter uma renda. Apesar dos preconceitos, é importante citar essa atividade ou depende do objetivo de recolocação? Olha, eu vou dizer, eu tenho um amigo meu que ele tem uma empresa lá no Rio de 100 pessoas. Ele já contratou 2 ou 3 Ubers, porque justamente foi essa resiliência que você teve de preconceito de aplicativo, né, motorista de aplicativo, que fez ele dizer, pô, o cara se virou. Ele não ficou choramingando, ele foi lá e foi atrás, né? Inclusive, ele fez um post dizendo, ó, ele era Uber, perdeu o emprego, era Uber, e eu contratei ele porque ele se vira, e eu preciso de um cara aqui que se vira. Então, ao contrário, eu não acho que é preconceito, não. Eu acredito que você está mostrando que você é resiliente, você é flexível, você é adaptável, você não aceita, você não se deixa bater, você vai logo e tenta resolver o problema. Ao contrário, eu acho para mim que é até nobre você fazer uma coisa dessa. Se eu tivesse vaga, eu contrataria você, por exemplo, por essa habilidade aqui. E aí, gente? É, deixa eu ver se. Deixa eu compartilhar com vocês aqui para a gente fechar. Um depoimento de uma pessoa que seguiu esses 5 passos. Que seguiu esses 5 passos que eu estou falando e vejam o que aconteceu com ele, né? Ó, eu vou botar o vídeo aqui. Se vocês não ouvirem, vocês me avisam, tá? Fala André, tudo bem? Bom, tô te mandando esse vídeo para agradecer o treinamento que você deu sobre o LinkedIn, foi sensacional, me ajudou demais. Também tenho mais de 200 conexões no meu LinkedIn desde quarta-feira até hoje, e hoje eu fechei meu primeiro negócio online, então assim, foi muito legal. Mudou de patamar meu LinkedIn, eu tenho certeza que eu vou evoluir cada vez mais. Parabéns pelo trabalho. Que as pessoas possam saber disso e apostar ainda mais no seu trabalho. Eu não pedi para ele gravar nada, tá? Isso foi espontâneo. Ou seja, o que que ele fez? Ele seguiu os 5 passos que eu dei lá, né? Seguiu esses 5 passos aqui, ó. Trabalhou o perfil dele, começou a mandar convite para o público-alvo, fez interações inteligentes, gerou conteúdo, começou a dar bastante curtida. Abordou decisões de uma forma personalizada. No mesmo dia do curso, o curso foi de manhã, no mesmo dia, final do dia, ele me escreveu, eu fechei um negócio usando as técnicas que você deu. Então, realmente funciona, gente. Eu sou minha própria cobaia. Tudo isso que eu estou falando para vocês, eu testei durante 3 anos. Realmente funciona. Vocês não precisam bater cabeça como eu bati. Se vocês seguirem isso, já vai facilitar muito para vocês. Bom. É, né? Se vocês acharem que isso é interessante, vocês podem me mandar um inbox lá no LinkedIn, André Santos Treinamentos. Eu dou palestras para a empresa sobre isso. Eu tenho um curso gravado, curso lá na Hotmart, que de LinkedIn. Eu dou curso para empresas também ao vivo, aqui que nem a gente está fazendo agora, e faço mentorias individuais para quem precisa. Quem quer aparecer mais no LinkedIn, normalmente são C-level, diretores, CEOs, etc. Então, se você achar que alguma coisa dessas faz sentido, fica à vontade para me contactar. E eu estou disponível aí para tirar dúvidas finais. A gente tem 2 minutos para tirar dúvida. A Ponce está falando, K12, né? Vou testar os 5 passos nos meus grupos de WhatsApp, solicitando me conectar no LinkedIn. Isso é recomendado, você acha invasivo?
Olha, se você tem, se é um grupo que você tem assim uma certa intimidade e liberdade para falar, eu não veria problema. A gente já tem esse grupo há X tempos, a gente já se conhece, e eu queria pedir que vocês se conectassem com o meu perfil do LinkedIn. Está aqui o link do meu perfil. Não tem problema. Agora, se é um grupo totalmente novo, assim. Mas eu não acho isso invasivo, não. Eu entrei em dois grupos agora. Agora tem mais um, que o Daniel criou um grupo aqui dos palestrantes. Eu estou lá, o PC também, muita gente boa. Eu vou falar lá, o pessoal, que bom que a gente está aqui meu link do meu perfil. Vamos se conectar, vamos interagir. É diferente de você já chegar no grupo e já querer vender coisas. Você está pedindo uma conexão. Eu não acho invasivo, não. Celso, meu LinkedIn é premium, sim. Eu acho que vale a pena você ter o premium, porque você consegue conectar mais gente. Na conta gratuita, você vai mandar convite, vai ter uma hora que ele vai dizer que você não pode mais convidar. Então, vale a pena você ter o premium para convidar mais gente. O premium, ele permite ver quem viu o seu perfil, você pode ir lá ver quem foi lá espiar o seu perfil, você pode iniciar uma conversa. A conta gratuita não deixa, não mostra isso. No Premium, você consegue mandar uma mensagem para quem não é sua conexão. Então, suponhamos, você pediu conexão para o João. João não aceitou. Você pode mandar uma mensagem para ele no Premium. No, na conta gratuita, você não pode, né? Então, tem várias vantagens em assinar o Premium. Eu acho que vale a pena. Se não me engano, é R$ 60 ou R$ 70 por mês. Vale bastante a pena. Seja você procurando recolocação, seja você querendo fazer negócio. Tá? Então, eu agradeço aí, Celso, obrigado pelas palavras. Geraldo Cadeireiro, obrigado. Quem mais? Se vocês tiverem mais dúvidas, gente. Bom, já está sexta-feira, todo mundo já quer beber cerveja e tomar seu vinho, né? Então, agradeço aí, agradeço ao Daniel. Não sei se ele já chegou em casa. Daniel Mazeu, obrigado pessoal. Foi um prazer, uma emoção estar com vocês hoje. Agradeço a participação e a interação. Obrigado, Daniel. Equipe Outsourcing. Demais, André. Obrigado aí, equipe Outsourcing. Tamo junto. Obrigado, boa sexta. Tchau. Ponce, não tem desconto. Não sou eu que vendo isso. Quem vende é o LinkedIn. Eu não trabalho no LinkedIn. Eu sou um profissional independente. Então, você tem que falar direto com o LinkedIn. Obrigado, Juscelio. Show de bola. Até amanhã.